grupo Capturas da Polícia Civil prendeu um acusado de furto. O detalhe, a polícia, o acusado deu o nome de um irmão que acabou sendo preso inocentemente. Vou ver os detalhes aqui com o repórter Wesley Moraes. Quem vem desfilando aqui pela carceragem do grupo de capturas da Polícia Civil é o Francisco Moreira de Souza, 48 anos de idade. Ele é mais conhecido como Baixinho. A polícia estava procurando o Baixinho há um tempo. Só para você ter uma ideia, ele estava sendo procurado ali na região do Belo Jardim, mas só foi encontrado lá no Calafate, ou seja, vários quilômetros de distância. Agora, aquele motivo, por que que o Baixinho está preso? De acordo com a polícia, ele é acusado aí de cometer uma série de furtos, está sendo preso preventivamente. Ele já tem duas condenações, quer dizer, três condenações. E o agravante é que o Baixinho, detalhe, se passava pelo irmão. Das três condenações por furto, duas, ele empurrou a bucha para o irmão. É isso mesmo, eles não se falam. E aí, para se livrar, acabou passando para o irmão. Vamos tentar conversar aqui com o Francisco, ver se ele fala com a gente. Francisco, você confirma essa informação de que você empurrou duas condenações para o seu irmão? Confirma ou não confirma? Preferiu o silêncio. Vamos conversar com o Benício, que com certeza vai confirmar essa história para a gente. Benício, uma situação delicada, porque de três mandados que ele tem de prisão, duas ele empurrou para o irmão. Para você ter uma ideia, enquanto ele foi qualificado na delegacia, ele deu a qualificação completa de seu irmão, no caso, Francisco Cláudio. O nome dele é Francisco Moreira de Souza, vulgo Baixinho, e o outro é Francisco Cláudio, mas ele deu a qualificação inteira do irmão. Em dois processos, esses que foram expedidos mandados da 4ª Vara Criminal e da 2ª Vara Criminal, sendo qualificado indiretamente, foi a qualificação do irmão dele, não a dele. Portanto, ele tem mais uma condenação lá de senador Guiomar. Essa foi qualificada corretamente em seu nome. No caso, Francisco Moreira de Souza, que é ele. E o que chama a atenção, Rogério, é que o irmão dele chegou a ser preso no lugar dele. Lembrando que o irmão dele é uma pessoa de bem, não tem nada a ver com esse mundo do crime, né, Benício? Para você ter uma ideia, nós tivemos que prendê-lo e trazendo detê-los. Nós simplesmente detemos ele, até porque nós vimos já de antemão que havia algo de errado. O irmão dele é um senhor trabalhador, de responsabilidade, totalmente diferente dele. E agora a gente vai conversar com uma dessas vítimas que está aqui com a gente, prefere não se identificar. Ele foi vítima desse assaltante no último sábado. Conta pra gente como é que foi que ele agiu. Era por volta de 7h30 para 8 horas da noite, eu se encontrava ali pensando na Estrada da Sobral, próximo à Casa 7. Próximo ali à Pracinha da Censura, ele pediu para levá-la até a Rua Blumenau, na Bahia Velha. Quando chegou lá, ele anunciou o assalto, disse para não olhar para o rosto dele, que ele aí pediu o celular, o relógio e minha carteira contendo dinheiro. Ele agiu com uma certa violência contigo? Você ficou com medo na hora? Fiquei, porque ele falou muitas palavras de baixo calão, me xingando muito. Disse para não olhar para o rosto dele, senão ele ia dar um tiro nas minhas costas. E pediu para mim sair do local. Pensou que ia morrer naquele momento? Com certeza. Como é que fica o psicológico para trabalhar, você que trabalha com esse transporte de pessoas durante a noite, principalmente? Fica complicado. Agora a gente fica todo tempo com medo, né? Certo, então, muito obrigado pelas informações. Wesley Moraes, para o Gazeta Alerta.